Os detalhes, para mim, são muito importantes, como se pode perceber nos desenhos. Na verdade, os desenhos são isso, uma revelação dos detalhes. Não é possível para mim parar de desenhar. Eu sempre tenho uma caneta comigo, eu sempre tenho um caderno na bagagem. Eu gosto muito de desenhar no avião, na estrada, às vezes até no metrô. Desenhar é uma coisa que faz parte do meu cotidiano. Crônicas Cariocas é uma seleção de um pouco mais de 50 desenhos de uma série que eu fiz entre 2003 e 2013. São desenhos feitos com caneta sobre papel que retratam cenas do cotidiano da cidade do Rio de Janeiro e elementos de arquitetura. Eu comecei a fazer esses desenhos sem nenhuma intenção de publicação, meio por acaso. Eu estava na casa de uma amiga aqui no Rio, eu tinha um papel e uma caneta, eu decidi desenhar a sala dela. E eu gostei tanto desse desenho que isso me deu vontade de fazer outros, desenhar outros lugares da cidade, que é uma cidade que me fascina muito. Eu comecei desenhando lugares próximos da casa dessa amiga, no Flamengo, e foram restaurantes, fachadas, casas de outros amigos. Isso no primeiro momento em loco. Quando eu não podia desenhar em loco, eu fazia esses desenhos a partir de fotos. É muito orgânico, não existe esboço, não existe preparação. Eu começo por um determinado detalhe e a partir dali eu vou construindo a imagem e ela vai tomando forma à medida que eu vou seguindo aqueles traços. Na verdade, eu me deixo levar pelo desenho muito mais do que eu construo o desenho. Eu fiz essas imagens para mim, uma maneira de levar o Rio de Janeiro comigo para a França, onde eu moro, porque eu tenho muitos amigos aqui, eu tenho uma relação muito forte com o Rio de Janeiro e eu nunca vivi aqui. Na verdade, esse livro é também uma maneira de compensar uma certa frustração. Eu me apropriei de alguns lugares da cidade e eu tenho eles comigo onde quer que eu vá. Esse livro é um passeio pela cidade do Rio, por alguns lugares da minha adolescência. É uma viagem meio sentimental pelo Rio de Janeiro.